agendar. Viu? Aí, nós vamos colocar essa caixa no lugar e ela vai se embora. Eu uso fazer 3 a 4, pode colocar ali. Eu uso 3 a 4 processos. Daqui a pouco, o sistema de defesa não permite que o invasor se caso ele entrar e tenha acesso direto à cria. Ele vai entrar aqui, se vai ao sobrado. Então você deve pode um pode. Dia, tô ali, é isso? Pode pôr. Só para evitar esse tumulto nessa hora, tá? Olha lá, as abelhas começaram a juntar ali, as campeiras vão chegando, aqui a gente está segurando ela um pouquinho. Tá saindo ainda? Nesse período de acostumar. Aí, se eu tirar e soltar tudo de uma vez, ela junta naquela porta. Uma manda saia, você tratando dela, você consegue 3,5 divisões por mês, por ano. Então, cada enxame que você pegar, cada 2, 3 divisões. Você vai ter, já vou te responder já. Mel, você não vai dividir abelha. Se você ficar dividindo abelha, não dá pra ter mel. Ah, mas hoje em dia vale a pena você dividir abelha e vender abelha do que mel. Né? Até porque mel, a gente tem que abrir. As pessoas não têm essa cultura. Tá beleza? Pergunta, amigo. Tá. É, bom, você deixou essa no lugar, essa aqui você vai colocar distante. E você deixa ela um tempo fechado, por exemplo, se você soltar ela, a tendência dela é vir pro... Porque eu já li em algum lugar, você falou que é bom deixar uns 2 dias fechado pra ela trabalhar dentro, pra ela ficar... Vou explicar isso pra você. Na hora que você soltar ela, sai e fala, oh, peraí, mudou. Entrou ali dentro. Naquele dia que ficou dentro, foi uma ou outra abelha jovem. Mas toda abelha jovem estão aqui dentro. Ótimo. Essa aqui não deu disco. Só mais aqui, agora. Isso, tira aqui, o módulo inteiro aqui. Com mel, tá? Porque não vou tirar em tudo, vou tirar só... Só o do mel. Aqui. Isso aqui é um pólen, você pega um módulo com pólen, né, você, ela faz módulo só com mel, tá? Essa você não mexeu, você trouxe ela só bonitona, né? Só mas ela tá feinha, que eu transferi isso aqui faz um mês. Ixi, mas ela enche bonito, fica muito bonita ela cheia. No slide eu mostrei uma bem... Nem pólen com essa abelha. Então, é porque aí você faz ele mais profundidade. É. Né? Essa caixa, dando 3 essa caixa tá com 2,5 litros. 2,5? É, vou fazer uma com 5, 6 por aí, que é o tamanho bom para ela. Você acha que ela... Eu achei que podia você estourar transfere. O caninho. Não, você transfere o sistema. Aí ela solda rapidinho. Perfeito. Então, você leva isso para lá. Vamos colocar ele na entrada. Vai entrar aqui que é mais viável. Isso é essa que já tem aqui. Ó. Por quê? Está nascendo e ainda tem umas malas ainda. Mas eu preciso de fazer uma divisão que proporciona a esse daqui, ó. A frente de avanço está aqui, a rainha possivelmente está aqui. Pode, seu Hélio? Quer pôr água? Tá bom. Tá bom. Tá bom. Eu tenho uma porcentagem pequena de cria nova aqui, tá vendo? Então eu não vou ficar... oscilando a posição desse módulo aqui. Põe ele em cima do pote, do módulo que está o túnel de entrada. Então... De manda saia de Uruçu de Jataí para fazer esse xarope. Né? Que a gente usa, no caso, lá mel de ato. Beleza? O que nós fizemos com a abelha ali, Uruçu? Só olhamos. Manda saia. Pegamos disco de 2 caixas de abelha, de 2 colônias. Uma deu 1, 2 discos, a outra também deu 1, 2 discos. O que está faltando fazer ali? Levar alimentador. Pode ser isso aqui, pode ser copinho de café, o que vocês quiserem. Levar o alimentador, colocar isso aqui lá dentro, colocar aqueles pedaços de bambu, ou cera ou violada, colocar o chapéu, buscar pólen, néctar, resina e barro, e água. Lembra vocês que com exceção da Jataí, as outras abelhas visitam muito a água.
Meus bons amigos, onde estão? Notícias de todos, quero saber. Cada um fez sua vida de forma diferente. Às vezes me pergunto, malditos ou inocentes? Nossos sonhos, realidades, todas as vertigens, crueldades, sobre os nossos ombros aprendemos a carregar toda vontade que faz vingar no bem. Que fez pra mim assim, assim me fez feliz assim. O amor sem fim não esconde o medo de ser. Aprendemos a carregar toda a vontade que faz ficar no bem.